acho que a maioria dos caras tem medo do que podem encontrar. Sim. Talvez eles não fiquem comparando, mas parece que o bobo não precisa se preocupar nem um pouco com isso. Não é. A mulherada tem que saber no que tá se metendo. Pois é. É bom ter um plano de saúde. Plano pra reconstituição da Shanna. Não se esqueçam, ainda temos ingressos para a Block Party 2016, a festa mais frenética da cidade. Agora vamos de música pra animar a comunidade e a Trisha Dance. Felicidade o dia todo. Locais, um sítio próximo à sua localização é procurado por agressão com arma letal. Prossigam com cuidado. Pode crer. Tá, vou encarar.